Área Sobrenatural. Com certeza. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui com o André, tá? Na lenda do Diabo Vermelho. Certo? Local hiper mega pancada, tá? O local aqui ele vai dar explicação rápido pra vocês aqui, a gente vai estar caindo pra dentro sem mais. Verdade, pessoal, é um prazer aí estar no Memória Sobrenatural de novo. Tô um pouco nervoso, porque essa aqui é uma das principais lendas que eu gravo lá no meu canal. E aqui, cara, aqui é a história de um homem que fazia pacto com o diabo e dizem que depois que ele morreu, ele aparece em formas de vultos vermelhos aqui nesse local. Então ficou conhecido aqui como a lenda do Diabo Vermelho, cara. Sinistro. Bora lá, André? Bora lá? Bora lá. Então, com certeza. Fechou. Silêncio do local, hein? Silêncio aqui, né, André? Pessoal, o André tá aqui ao lado, certo? Meu Deus. Verificada por fora, primeiro. Vamos lá. Tão escuro que quase a lanterna não dá conta de iluminar. Verdade, eu tô só com uma lanterna aqui, que eu uso no peito aqui. Mas espero que a câmera não desfoque muito. E
A gente consiga uma filmagem legal aqui, um contato com o que há aqui no local, correto? Sim. Bom, pessoal, nós viemos aqui durante o dia. Eu acredito que vocês já devem ter visto o vídeo, certo? E a minha, assim, meu sentimento foi aqui nessa porta aqui, que durante o dia eu olhava, aparentava uma porta diferenciada, algo, uma coisa, sabe? Como se fosse um portal ou algo do tipo, tá? E quando eu me aproximei ali do lado, deu pra ver que não tem porta, a porta tá no chão ali. A gente vai estar mostrando aqui, né, André? Verdade. A gente vai estar mostrando aqui ao lado, certo? Depois caindo pra dentro aí. Como o André falou aí, o lugar é silêncio, pessoal, olha só. Sem falar do trajeto pra chegar aqui que a gente filmou também, né, Ulisses? Cara, foi a estrada ali, né? Aqui agora deu uma paradinha a chuva aqui, mas o chão tá todo úmido, pessoal. Olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, né, onde a gente tá pisando aqui, como que é. Tá? De difícil acesso aqui o local. Cara, e olha o estilo da casa pra vocês terem uma ideia. Cara, sem dúvida isso aqui é obscuro. André, me explica um pouco mais aqui sobre o local aqui em relação a esse tempo da moradia aqui, o que houve aqui. É, pelo que eu fiquei sabendo, é mais de 30 anos que isso já aconteceu e desde então ninguém mais morou nesse local, a casa ficou abandonada, né? Que começou a ficar famosa a lenda aqui no local, desse diabo vermelho, e ninguém mais se atreveu a... Porque aqui é uma cidade muito pequena, tu pode conhecer, a gente não vai falar o nome porque não é ético, claro, né? Uhum. Mas é uma cidade de muito pouco habitante, então, cara, a história se espalhou rápido. E aqui não tem vizinho, eu, inclusive eu já vim aqui, já fiz imagens com o drone, se vocês quiserem ver lá no meu canal, dá pra ver a imagem aérea, não tem nada aqui perto, cara. É essa casa aqui no meio de plantação de arroz, então é complicado aqui o acesso mesmo. Mas pelas informações que eu tenho, faz mais de 30 anos que ninguém mora nessa casa. Ele foi o último morador. Vamos se aproximar aí, André. Você já teve altas sensações aqui, né? No lugar aqui, vários contatos aqui. Você já fez filmagem, correto? E a aparição dele, cara. Cara, você é louco. Coisa macabra aqui, velho. Aqui, a última vez que eu vim aqui, eu flagrei a aparição dele aqui nessa varanda. Cara, a casa queria se desmanchar inteira, bicho. E eu via muita pedra no telhado também. Barulho assim de pedra no telhado. O que tá me surpreendendo é que não tá acontecendo nada por enquanto, cara. Muito silêncio pro meu. Posso me aproximar aqui? Pode ir. Bom, peço licença aqui do local. Um banheiro, se não me engano. Vamos cair pra dentro então, André? Bora. Cara, tô todinho arrepiado. Uma coisa é o seguinte, pessoal, você chegar durante o dia ter um sentimento, igual eu expliquei pra vocês, certo? A outra é você vir no período da noite sabendo das histórias. E olha aqui, pessoal, como é que tá o chão aqui, ó. Perigoso, né, André? Ó. Cara, toma cuidado, não pisa aí, porque se pisar no lugar errado aí, pode a gente acabar se machucando. Só tem eu e tu aqui, então se um tiver que carregar o outro, ferrou, né? O que é isso ali? O que é isso? Tá ali em cima, Ulisses, o que é isso? Aonde? Aqui no telhado. Cara, entrou um bicho no meu ouvido, cara. Nossa, não. Bicho. Onde você fala? Aqui na em cima da tua cabeça aqui. Ah, cara. Sim. Cara, eu também tava tentando entender porque tem alguns ali, ó, tá vendo? Olha lá. Estranho, né? Essa porta aqui aconteceu, foi, ó, você tava filmando aqui quando aconteceu, aqui, né? Ela trancou a gente aqui dentro e o Jefinho, naquela ocasião, teve que arrebentar ela pra gente poder sair. Ele tentou trancar a gente aqui dentro.
É igual eu falo lá nas gravações que eu faço. As teias de aranha ficam próximo, vai batendo no olho, no rosto. Cara, olha isso aqui, ó. Não tem como, você passa nisso aqui, ó. Acabou de levar um dele. Cara, olha como é que tá o chão aqui, André. Cara, e o sentimento aqui tá forte, hein? E é vazio embaixo, ó. Sim. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? André, eu vou falar pra você que o sentimento tá forte. Tá, é que eu vim de blusa aqui, tem um sobretudo. Cara, vou mostrar pra você arrepiado aqui, cara. Só arrepia até as canelas, cara. É, cara, o sentimento tá muito forte, cara. Cara, é um complicado, né? Aqui, isso aqui, eu tô achando muito silencioso o local pra hoje, que hoje. O que foi isso aqui, cara? Será que eu pisei alguma coisa e não percebi? Mas estralou do meu lado aqui, cara. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Fechou a porta. Cara, você é louco. E dá uma olhada nisso, André. Cara, impressionante. Cara, que sentimento aqui no local. Essa aqui é a sala, né? O quarto aqui dos beijos, aqui, ó. É aqui, não é? Se comunica comigo nesse momento, eu peço. Entre em comunicação, que é aqui no local. Opa, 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 opa. Cara, você escutou isso, né, André? Foi em cima. Foi em cima aqui, cara. Isso aqui um dia foi uma cama, eu acredito, André. Será que é aquele lugar que ele fazia os pactos, às vezes, dele, o pacto dele, que ele usava? Tá se sentindo bem, Ulisses? Eu tô tentando sentir aqui o local. Comunique comigo aqui. Cara, que sentimento aqui nessa janela aqui, André. Sentimento muito forte aqui nessa janela. Tá? Cuidado. Cara, você escutou algo aí? Será que foi você com o pé aqui? Você escutou algo aqui? Saiu um morcego daqui, cara. Não sei se foi um bom sinal. Nunca vi morcego aqui.
sigo esse quarto aqui, parece um morcego. Opa, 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 opa. Eu vou pôr ele pra cá. Muito estranho, alguma coisa pra lá assim, mano, naquele quarto ali, cara. Opa, cara, olha isso, André. Cara, eu tive um sentimento aqui, ó. Barulho ali, cara. Tem alguma coisa entrando aí, cara. Que isso? Tem que levantar ali, velho. Na parede. Estranho, cara. Tem alguma coisa batendo aqui nessa parede, cara. Que isso? Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, André. Cara, olha ali, mano. Olha, dá uma ali, olhada isso. Nisso, cara. Cara, opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Você é louco? Cara, você viu aquilo? Você viu, André? Você chegou a ver aquilo, André? Eu vi, cara, eu gravei. Vê pra ti, cara. Ai, cara, que dor no meu estômago, André. Apareça aqui, eu peço. Apareça aqui, eu tô pedindo pra voz aparecer aqui pra mim. O que é aquilo lá, André? Peça de máquina. Opa! Bora ele pra cá, hein? Opa, escuta, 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 escuta. Escuta, escuta isso. Cara, olha isso, André. Cara, dá uma olhada lá, cara. Cara, dá uma olhada nisso, André. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Olha isso, olha isso. Cara, aquilo quase te acertou. Não é legal você ficar ali embaixo. Você é louco. André, vamos finalizar aqui mesmo. Cara, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. Tá? Quase acertou o André ali, aquela carreta. Quase acertou, ele tá ali a ser esmagado ali, do lado. Tá? É isso, a gente vai estar finalizando aqui, certo? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, eu vou ali pro outro lado.